hoje tenho para vocês, como já perceberam, mais um ASMR de comida, coisas boas, experimentar algo que eu vi. Eu não sei se é bom, eu não tenho a certeza se já experimentei isto ou não, mas hoje pelo menos vou ter a certeza que experimento. Eu espero que gostem dos sons, espero que vos relaxe imenso. Eu não sei se alguma vez comeram suspiros. Eu não faço ideia que tipo de som é que isto vai fazer, mas digo já que vou provar, vou tentar fazer os melhores sons possíveis para que consigam relaxar bem e tenham uma experiência auditiva também, e mesmo visual boa. Por isso, espero que gostes. Subscreve, dá um likezão, manda mensagem, já sabes, pack completo. Vamos a isso. Esta embalagem faz muito bom. Por isso eu vou já tirar tudo da embalagem e ficar só com os suspiros. Cheira bem, é rijo. Mas um bocado de xixi. Cheira bem. Tenho a impressão que isto vai fazer muito lixo. Vamos lá provar. Parece que tem uma camada de açúcar fininha. É o que me parece. De certeza que isto é para comer. Olha lá o barulho que isto faz. Isto é para comer. Oh my god, o que é que eu estou aqui a fazer? Bom, vamos ver. Isto é açúcar, isto é o quê? Parece todo meu um monte de açúcar. É daí com que eu fico. Não é o meu doce favorito. Não é mesmo. Parecem claras em castelo, secas, com 3 kg de açúcar em cima. Não sei se consigo comer 2 destes inteiros. Oh meu Deus, o que é isto? Por cada 100 gramas. Açúcar. O quê? Eu estou a comer açúcar. 3,6 gramas é de proteína. Alguns hidratos de carbono, 10 gramas de hidratos de carbono. Principalmente é açúcar. Isto é açúcar. Ou seja, quando dão o nome disto, suspiros, eu acho assim porque a gente suspira de pensar, não é? A gente suspira a pensar nos diabetes, não é? Este pacote todo tem 150 gramas. mais de suspiros. Vocês estão aqui mais de 100 gramas de açúcar. Nossa! 100% de açúcar. Vou estar aqui a comer só torrões de açúcar. Não consigo perceber a piada, estou-se. Mas eu fui lá, tive de trazer. Deu para criar uns sons estaladiços, crocantes. Bem, são de facto gostos. Há gostos para tudo. Este não é para mim. Espero que tenham gostado destes sons. Não do doce. Eu sei que alguns vão gostar. Já não sou fã. E nós vemos no próximo vídeo. Queixa de farinha de açúcar na cara. Vemos no próximo vídeo também. Beijo grande, abraço ainda maior. Bem, cara, é só mesmo.